Olá pessoal, confira mais uma dica do nosso canal. Vamos lá? Olá pessoal, lavadora Cossumaré. Qual é o problema? Barulho na drenagem. A máquina está jogando água fora e esse barulho é intermitente. Tem hora que faz, tem hora que não faz. Vamos ver agora. Abri e fechei a tampa. Parou, viu? É um barulho intermitente quando joga água fora. Provavelmente, ou é um objeto na bomba de drenagem, ou a própria bomba de drenagem. Tudo bem?